Eu não gosto de galinha. Eu não gosto de galinha. Minha mulher não gosta de galinha. Nós detesta galinha, doutor. Nossa comida aí, quer ver o que é? Olha aí. Galinha, doutor. Na pele do homem simples do campo, o comediante Mazzaropi se tornou um ícone da cultura popular. Ninguém interpretou o caipira com tanta graça e perfeição. Andar desengonçado, chapéu de palha e sotaque inconfundível. Tá certo, vamos fazer agora. Não sei por que também essa porcaria tem cara matada fiarada. Descendente de italianos, o brasileiríssimo Amácio Mazzaropi faria 100 anos hoje. Ocasião mais do que oportuna para lembrar a trajetória desse artista que criou um cinema genuinamente nacional. Morreu de colapso. Nem sei se foi colapso, se foi com a caneta. Nascido no bairro de Santa Cecília, em São Paulo, Mazzaropi se mudou ainda pequeno para Taubaté, no interior paulista, onde conheceu os tipos que passaria a interpretar. Vou reclamar na leiteria. Isso é um roubo. Já não chega a água que eles botam no leite, agora deve botar o uísque também. Mazzaropi começou no circo, passou pelo teatro, rádio e TV, antes de chegar ao cinema, onde estreou aos 35 anos, com a comédia Sai da Frente. Mas toda gente diz que é o mais interessante, é quando o povo grita, olha a tromba do elefante. Mais tarde, decidiu dirigir e produzir os próprios filmes. Criou uma companhia de cinema, a PAN, Produções Amácio Mazzaropi, e montou um moderno estúdio em uma fazenda que comprou em Taubaté. O negócio tem que ser como no jogo do bicho. Céu Brabuleta e Céu Cobra. Os filmes, sempre com forte apelo popular, fizeram muito sucesso entre as décadas de 50 e 70. O personagem mais famoso era o Jeca Tatu, uma criação de Monteiro Lobato. Olha aqui, se nós dois for agarrar brigar por causa do burro, nós dois temos mais burro do que o burro que está estragando a horta aí. Mazzaropi dizia que o segredo era falar a língua do povo. Não fazia filmes sobre o Brasil, mas sim para o Brasil. Não posso contentar a crítica e o povo, porque a crítica pensa de um jeito, o povo pensa de outro. Na dúvida, ele ficava sempre com o povo. Ao longo de 3 décadas, fez 32 filmes, dos quais produziu 26. No fim da vida, o caipira estava milionário. Mazzaropi dizia que sua maior riqueza era o público e que o seu maior mérito era ter despertado nos brasileiros o lado mais simples da vida. Eu acho tanta pureza no caipira, viu? Eu acho que nada se faz sem o caipira, e todos nós temos um pouquinho de caipira dentro de nós, né? De tanto rezar e pedir pra Deus, seu Pinto hoje levantou. Mas já tá querendo ir pra casa pra deitar outra vez. Só cuidado, seu Pinto, coragem. O doutor fala que gente de idade, quando deita, não levanta mais.